Master Productions apresenta Noite VIP. Noite VIP de autógrafos e fotos com o ator Júlio Rocha, Edgar da novela Caras e Bocas. Sexta-feira, 16 de abril, Pôr do Sol Lounge, Long Branch, New Jersey. Music by DJ JP e Nervy Master. Sábado, 17 de abril, Flames House, participação, dupla Raí Rangel e DJ Earth Master. Noite VIP.